comandantes? Vocês são de verdade? Desculpe, eu já tô aqui há bastante tempo e o Terrazino não é muito bom pra minha sanidade. Se vocês forem mesmo de verdade, tem alguém lá fora mexendo com os meus robôs de coleta. Não querem dar um jeito nisso pra mim? PC é pronto. Depósitos de suprimentos adicionais são necessários. Câmbio. Inicializando um drone. Fez feno de graça. Excelente, né? Eu sei que sim. Nossa vitória é certa. O inimigo resolveu se interessar pela nossa base. Localizei o Geyser, que logo estará ativo! Lembre-se de escoltar o robô que eu vou enviar para a coleta. Os Protoss estão em nosso caminho! Derrubem todos! O que está pegando? PCE pronto! Posicionamento de combate pronto para uso. Minha sonda laser está ativando. Não fiquem alarmados. Isso é temporário. Entendido. Vou solicitar uma entrega especial agora. Tudo em ordem. PCE pronto. Meu robô vai partir agora. Ele é totalmente automatizado. Vocês só precisam mantê-lo vivo. Sim, ele está vivo. Ele está vivo. O que é isso? Tropas emitidas vindo na direção dos meus robôs? E nem que a X disse. Nossos aliados estão sendo atacados. Ei, ei! Eles estão atacando os meus robôs! Comandantes! Nossos aliados estão sendo atacados. Criatura dos infernos chegando. Câmbio. O que está pegando? O robô coletor está retornando. Vocês precisam continuar a protegê-lo até ele chegar. Depósitos de adicional concluído. Fala! Qual é a da parada? Tudo em ordem.
Bom trabalho, comandantes. Meus robôs estão seguros. Vocês fazem isso sempre? Tanto, chefe! Não posso esperar. Belshir disse que mais gente eles vão envolver em breve. Não estranhe se vocês não conseguirem ouvir. Ela só fala comigo. Você que está pagando? Minérios insuficientes. Anda logo! Vê se é pronto! Minérios insuficientes. Minérios insuficientes. Vê se é pronto. Ah, você me assustou. Tudo em ordem. Acho que os robôs estão me dizendo que já estão de saída, mas não tenho certeza. Esses bestinhas já mentiram pra mim antes. Ah, tanto faz. O inimigo claramente quer atacar os meus robôs. Não, não, não deixe que eles façam isso. Espectro amarelo. Minérios insuficientes. Nossos aliados estão sendo atacados. O inimigo está atacando meus robôs. E aí, comandantes? Não estão aguentando o tranco, é? Esse é pronto. Este é o Apocalipse. Vejam eles. Lá vamos nós. Solicitando módulos de transporte. De inimigos vindo nos atacar. O que foi agora? Eles estão extraindo o Terrazino da fauna de Belshir. Comandantes, tentem libertá-la! O Terrazino do planador de Belshir não vai durar para sempre. Se vocês quiserem salvá-lo, tem que ser antes que ele seja totalmente drenado. Meus robôs voltaram! Acho que está na hora de um Terrazino da 5! Ai, parece que esse depósito de Terrazino vai ser bom. Mas vou precisar de mais para pesquisar. A base. Parece que a minha estrutura requer mais infestação. Parece que haverá mais geysers em breve. Belshir sempre dá o que a gente precisa. Então eu gostaria muito que eles voltassem intactos. Forças inimigas estão
estão investindo nos meus robôs. Eles não respeitam a ciência. Nossos aliados estão sendo atacados. O que é o que é? Foram feitos para durar para sempre e estão sendo destruídos. Meus robôs! Não dá para construir aí. Nossos aliados estão sendo atacados. Adicional concluído. Nossos aliados estão sendo atacados. Nossos aliados estão sendo atacados. Meus robôs estão recebendo dano. Dano terrível. Horrível. PT é pronto. Nossos aliados estão sendo atacados. Nossos aliados estão sendo atacados. Meus robôs estão sendo atacados. Meus robôs estão sendo atacados. O Alexander voa novamente. Vamos compartilhar sua estrutura por um tempo. Sim? Os robôs estão voltando. Eles são ovelhas que precisam de pastores, comandantes. E tem muitos lobos à espreita. Nossos aliados estão sendo atacados. Nossos aliados estão sendo atacados. Presente. Que robô bacana! Bem-vindo de volta! Senti tanta saudade. Nossos aliados estão sendo atacados. O inimigo está se aproximando rápido e está fulo da vida. Adicional concluído. Adicional concluído. Aprimoramento. Nossos aliados estão... Não acredito que eles estavam extraindo o terrazino daquelas criaturas. Como é que eu não pensei nisso? Meus robôs retornaram. Parece que eu venci a aposta dessa vez, Belchir. Meus tanques de terrazino estão cheios pela metade. Belchir está sendo generosa hoje. Eu devia mandar um cartão agradecendo. Espectro aguardando ordem. Tanque cheio, pronto para ir. O dobro da infestação, o dobro do poder, não é? Vocês sabem o que eu vou dizer, não é? Que tem mais geysers vindo por aí. Parem de ler meus pensamentos. Nossos aliados estão sendo atacados. A base dos nossos aliados está sendo atacada. Posicionamento de combate pronto. Nossos aliados estão sendo atacados. Golias conectado. Pronto para apresentar! Nossos aliados estão sendo atacados. Gás vespeno insuficiente. Meus robôs querem mesmo pegar esse terrazino. Eles estão ficando impacientes. Então vou deixá-los partir agora. Vamos lá! E
Excelente. Afirmativo, senhor. Estou vendo vocês, escória inimiga! Eles vão atacar meus robôs, comandante! Aprimoramento concluído. Aprimoramento concluído. Aprimoramento concluído. Nossos aliados estão sem aprimoramento concluído. Vamos lá! Nossos aliados estão sem... Por favor! Não deixe mais de destruir as minhas coisas! Nossos aliados estão sem outro concluído. A base dos nossos aliados está sendo... Eles estão fazendo um pintadinho dos meus robôs! Eu não vou catar essa bagunça! Vou mandar uma entrega especial. Espero que você goste de robôs de guerra. Aprimoramento concluído. A base dos nossos aliados está sendo atacada. Parece que está sendo um planador de Delphi. Comandantes, vocês sabem o que fazer ou não fazer. Temos pouco tempo para salvar o planador de Belchir. Tentem não esquecer. É chatão quando se esquecem da gente. Meus robôs estão voltando para a base. Tomem cuidado, comandantes. Isso aí é uma selva. Para os nossos aliados está sendo atacado. Veremos o que a infestação extra pode fazer. Os bandidos estão a fim de pegar a nossa base. Tirando. Nossos aliados estão sendo atacados. Boa notícia, comandantes! Meus robôs trouxeram Terrazino! Bom, pra mim é uma boa notícia. Pega o quartel-general. Orias conectado. Pronto pra... Nossos aliados estão sendo atacados. Essa luta custou muito das minhas forças. Nossos aliados estão sendo atacados. Os robôs estão de volta! Os robôs estão de volta! Ah, olha só esse terrazinho! E é todo meu! Eu só preciso de um pouquinho mais, comandante! Depósitos de suprimentos adicionais são necessários. A base dos nossos aliados está sendo atacada. Depósitos de suprimentos. Nossos aliados estão sendo atacados. Tô indo. Sim, senhor. Não dá pra construir. Esses devem ser os últimos chasers. Justo quando estava ficando interessante. Construir aí. Nossos aliados estão sendo atacados. Tanto faz. Posicionamento de combate pronto. Recebendo o quartel-general. Afirmativo, senhor. Você Nossos está... aliados estão sendo atacados. Depósito
depósitos de suprimentos adicionais são necessários. Aqui, passa robô, passa roboiada. O que foi? Eu achei engraçado. Belchir sempre ri quando conversa. Estão vindo aí! Quem são eles mesmo? Nossos aliados estão sendo atacados. Espectro aguardando ordem. A base de força ativada. O dobro da infestação? O dobro do poder, não é? Espectro aguardando ordem. Aliados estão sendo atacados. Excelente! Vamos lá! Parece que a minha estrutura requer mais infestação. Está sendo atacada. Nossos aliados estão sendo atacados. A base dos nossos aliados está... Voltem pra casa, robozinhos. Os comandantes vão proteger vocês. Afirmativo, senhor. Vamos lá. Aprimoramento concluído. Iniciando. Excelente. Iniciando. Afirmativo, senhor. O inimigo tá quase descendo o pau na nossa base. Achei que você ia gostar, sabe? Desse sim, eu tenho orgulho. Nossos aliados estão sendo atacados. Presente. Saudações ao povo. Aprimoramento concluído. Posicionamento de combate pronto para uso. Feixe concentrado ativado. Afirmativo, senhor. Aprimoramento concluído. Desculpa, meu chefe. Não foi bem isso que eu quis dizer.